Como fazer um plano de aula de artes para alunos do sexto ano do ensino fundamental? Você quer colocar em prática o seu plano de aula, mas não sabe o que fazer nem por onde começar? Não precisa se preocupar, que o professor Davi Souza, ele está aqui para te ajudar, para te ensinar. Beleza? Vem comigo! Opa! Professor Davi Souza na área, trazendo mais um mega vídeo especial para você. Esse é a parte 2 de como fazer um plano de aula de arte para alunos do sexto ano do ensino fundamental. Na parte número 1, a gente estruturou o planejamento, alinhando habilidade, unidade temática, objeto de conhecimento e todas as informações de acordo com a BNCC. Nesse momento, nós vamos pegar todas essas informações e colocar ela em prática. Então, desde já, eu te convido a se inscrever nesse canal para você adquirir novos conhecimentos que vão ajudar você a se tornar um professor melhor, um profissional capacitado. Deixa o seu like e aqui nos comentários todas as suas perguntas, todos os seus questionamentos, para que eu possa responder você. Ou se você preferir, você pode ir lá no Instagram, @profdavisouza, que eu vou ter um enorme prazer em te responder lá também. Beleza? Então vamos lá começar a parte 2 do plano de aula. Vambora terminar esse planejamento, certo? Nós estamos agora aqui colocando o nosso plano de aula todo em prática. A gente já montou e estruturou o plano de aula na aula passada. Agora, nessa aula, a gente vai colocar o plano de aula em prática. Porque não basta saber fazer o plano de aula, tem que saber colocar ele em prática, beleza? Então, bora lá. Lembrando que na descrição desse vídeo, no primeiro comentário, tem o meu site online onde você pode ter acesso a diferentes materiais, onde você vai conseguir adquirir planejamento de artes pronto, plano anual, plano de aula e colocar tudo isso na sua realidade educacional com atividades, certo? Tudo isso alinhado com a BNCC, fazendo com que você venha inovar em sala de aula e economizar tempo no seu planejamento. Para acessar todo esse material, é só vir na descrição desse vídeo no primeiro comentário. Beleza? Inclusive, lá também tem meu contato do WhatsApp. Beleza? Bora lá. Ó, a gente está agora na metodologia. O que é a metodologia? É o método que eu utilizo para ensinar. Metodologia. Método que eu utilizo para ensinar um determinado conteúdo e conhecimento, que no caso é esse plano de aula. E eu sempre separo ele em 3 momentos. Introdução, desenvolvimento e conclusão. Professor, mas ninguém utiliza mais essa terminologia, mas eu utilizo e eu acho mais fácil ensinar com essas terminologias para você entender. Assim como no plano de aula, a gente tem começo, meio e fim. Para ensinar, nós temos começo, meio e fim do mesmo jeito. Vou chegar na sala de aula, vou ter o contato com minha primeira turma, com os meus primeiros alunos. Ah, mas eu já sou professor deles, não importa. Apresentação do professor. Olá, boa tarde, boa noite, bom dia. Eu sou o professor Davi Souza e hoje nós vamos trabalhar isso, isso, isso e isso. Na aula de hoje nós vamos ter esses objetivos tal, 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 tal. Onde nós vamos falar sobre os assuntos tal, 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 tal. Vamos fazer um círculo, vamos para a quadra, vamos para o laboratório de informática, vamos para a biblioteca, não importa. A gente vai realizar todo esse momento. Beleza? Exposição oral do tema da aula, assunto específico, você desenvolve os objetivos da aula. A gente já detalhou tudo isso na aula passada, então a gente vai apresentar agora para os alunos. A gente já alinhou no planejamento, agora a gente vai apresentar para os alunos. Olha pessoal, hoje nós vamos falar sobre dança. Dança? É, vamos falar sobre dança, vamos já fazer uma dança aqui. Aí todo mundo faz logo a zoada, vamos dançar o TikTok, vamos dançar o TikTok lá. Sei lá, faz lá a dancinha não sei o quê. Ou então faz aquela dancinha do Michael Jackson, né, pá do zumbi. Enfim. Você tem que ser um professor também muito divertido, porque não adianta você querer dar aula numa geração tão diferente, tão imprevisível, como no ambiente tradicional que nós tínhamos há décadas passadas. Então a gente tem que também saber agir e reagir a novas realidades e novas demandas, né? O que é muito complicado. Exposição de forma oral com a realização de perguntas problematizadoras com o objetivo de avaliar os conhecimentos prévios dos alunos. Ó, conhecimentos prévios. Será que meu aluno, ele consegue entender alguma coisa de dança? Consegue. Será que as danças fazem parte da realidade dos alunos? Com certeza, ainda marca um TikTok, a explosão aí do TikTok. Por quê? Porque é um aplicativo que tem muita dança. E será que existem contextos midiáticos? Será que existe algum tipo de padrão corporal para esse tipo de dança? Será que existe um investimento
para venda de produtos ou padrão corporal. Então, são vários contextos que a gente pode desenvolver, são vários fatores que podem influenciar em quê? No nosso tema central, que é a dança. O nosso objetivo como professores é apresentar o conceito, mas desenvolver a conscientização corporal, a conscientização ambiental, a conscientização educacional, familiar, cultural e social, e por aí vai. E só nesse tema a gente consegue alavancar todas essas informações. E por final, contextualização do tema, o assunto e os objetivos com a realidade pessoal, social e profissional do aluno. O meu aluno precisa entender o que ele está aprendendo e colocar em prática na realidade dele. É certo que existem vários desafios hoje com a nova demanda. É ensinar alunos que não querem aprender. Dar aula em realidades muito difíceis, porque tem escolas que não têm recursos. Tem professores que também não têm recursos, porque muitos professores utilizam dos seus salários para comprar datashow, para comprar projetor, para comprar som. E acaba que não tem todos esses recursos. As turmas às vezes são muito difíceis. Não é fácil dar aula para um aluno, para uma turma de 40 alunos, de 42 alunos. É muito complicado. Fazer com que o aluno queira aprender aquilo que ele não quer aprender. Despertar no aluno a conscientização acerca da importância da escola no processo formativo dele. São várias demandas que a gente tem que enfrentar. Então, a gente vai contextualizar o tema na realidade do aluno e a gente vai dar o nosso melhor e o nosso máximo. E a gente vai tentar alcançar o máximo de aluno possível. A gente vai fazer aquilo que é possível ser feito dentro do contexto educacional, na realidade brasileira que nós temos hoje. Que se a gente for falar sobre essa realidade brasileira, a gente vai precisar produzir 100 vídeos aí para a gente contextualizar tudo. Então, vamos continuar. Como é que vai acontecer a nossa aula? Como é que acontece a minha aula, né? Quando eu estou dando aula? Sempre. Eu utilizo o piloto, normalmente, né? Mas sempre, na maioria das vezes. Eu uso o piloto e copio essas informações aqui na quadra. Ou na quadra, copio na lousa essas informações aqui. Como é que acontece a minha aula? Essas informações que eu estou grifando para você, eu copio lá na lousa. Só que eu copio só as perguntas. Por quê? Porque quem vai construir a resposta é os alunos. Gente, o que que é a dança? O que é? Que é a dança? O que que é a dança? Ah, professor, a dança é dançar. Mas o que é dançar? É quando a gente mexe o corpo. Então, quando a gente tá mexendo o corpo, a gente tá dançando, né? Eu acho que é. Então, a gente vai começar a construir essa informação com o aluno. Mas a dança é a arte de mexer o corpo através de uma cadência de movimentos e ritmos, criando uma harmonia própria, com ou sem música. A música, ela tem um objetivo. Aliás, a dança, ela tem um objetivo. Passar uma informação que normalmente é o quê? Ela é não verbal. A dança é uma comunicação não verbal. Aí a gente entra dentro do contexto de comunicação. O que é comunicação? É o ato de comunicar-se. E como é que a gente vai se comunicar? Falando, certo? E os surdos? Como é que eles se comunicam? Eles comunicam com a língua brasileira de sinais. Beleza? Então, eles têm uma comunicação não verbal. A dança é uma comunicação não verbal. Agora, o que é uma comunicação corporal? Será que quando eu tô com raiva, não deixaram merenda para mim? Tô com raiva, ó, não deixaram merenda para mim. Deixaram a torta fitness de limão para mim comer. Olha que bacana, tô feliz. Então, a comunicação corporal, ela tem expressões, ela tem emoções, ela tem sentimentos. Olha pro seu rostinho agora, prestando atenção na aula, aprendendo, estudando. Você vai ser um ótimo profissional. Olha você se dedicando aqui. Não é qualquer pessoa que para o tempo para estudar. E olha você aqui estudando. Entendeu? Então, essa realidade, essa comunicação corporal, certo? Essa expressão facial corporal, ela tá toda emaranhada de sentimentos, de comunicação. Uma comunicação verbal. Aliás, uma comunicação não verbal. E o que é a expressão corporal? É o ato de expressar-se através de sentimentos e das emoções. Quem nunca assistiu um filme que se emocionou? Sempre tem aquele filme que você fica um pouco mais emocionado. Sempre tem aquela situação que faz você se emocionar. E isso é o quê? Uma expressão corporal. E tudo isso eu fiz também baseado no livro que eu achei lá na página do e-docente, tá certo? Para você encontrar, é só você vir em e-docente e baixar o livro, que é esse daqui, ó. Tá aqui a capinha do livro, ó.
Telares Essential Arts, página 106. Vou baixar aqui a página 106. Que fala sobre a dança. E por que que eu utilizei esse livro? Porque de acordo com o tema, eu sempre tenho que colocar uma referência. Então procurei esse livro para referenciar o meu trabalho, porque é padronizado, né? São diretrizes que a gente precisa referenciar os planos de aula. Então referenciei com esse livro, que você também pode referenciar e pode utilizar ele. Certo? Então, eu vou falar com os alunos sobre essas informações e vou falar todo o conteúdo. Os alunos vão participar, a gente vai fazer a construção do conhecimento e a gente vai fazer uma atividade com eles, com uma dinâmica muito bacana, e você já fez também na sua vida. E para finalizar toda essa apresentação e aprimorar o conhecimento e consolidar esse conhecimento na realidade do aluno, a gente vai fazer uma dinâmica, a gente vai fazer uma aula prática. Aluno e professor gostam demais de aula prática. Aula prática dá trabalho? Dá, mas é muito prazeroso. Qual é a aula prática que a gente vai trabalhar? A gente vai trabalhar a dança das cadeiras. Ah, professor, mas a minha escola é muito pequena. Não dá para utilizar as cadeiras porque as cadeiras estão tudo quebradas. Não posso utilizar a quadra porque tem sol. Não se preocupe que a gente vai adaptar. A gente pode fazer a dança das cadeiras com as cadeiras propriamente ditas. Ou a gente pode fazer a dança das cadeiras com cones. E eu vou te explicar tudo isso na aula 3, onde eu vou te ensinar a como montar e estruturar essa dinâmica, certo? Na sua aula, que é a aula número 3, que é a próxima aula depois desse vídeo aqui, quando acabar. É só você seguir o vídeo, que assim que acabar esse vídeo já começa a aula 3, certo? Então cuida para você assistir esse vídeo lá, que a gente vai continuar, certo? Porque a explicação vai estar lá na aula 3. Então vamos continuar. Chegamos agora nos recursos didáticos. Eu vou precisar do caderno, do material didático do aluno para que ele possa fazer essa atividade. As atividades flexibilizadas são destinadas às nossas crianças PCDs e também às nossas crianças que têm dificuldades de aprendizagem, têm déficits de aprendizagem e também têm transtornos de aprendizagem, que são situações completamente diferentes, que nós vamos discutir em um outro vídeo. É só procurar aqui no canal sobre atividades flexibilizadas, tá bom? As atividades teóricas e práticas serão realizadas na escola e copiadas no caderno com o auxílio do professor, sendo as atividades adaptadas quando necessário. O nosso objetivo é fazer com que o aluno venha aprender, mas os alunos aprendem em diferentes momentos, em diferentes situações, em diferentes contextos. Como eu falei anteriormente, nós faremos o nosso melhor nas condições que temos, para que assim a gente possa fazer melhor ainda em condições melhores. Nós vamos fazer o possível dentro da realidade de cada profissional, certo? E assim a gente vai conseguir transformar aquele trabalho de formiguinha, pouco a pouco, a nossa educação. Agora nós vamos entrar no conceito de avaliação. E tem prova durante a aula? Avaliação é o ato de avaliar. Quem avalia, avalia alguém, e com essas informações ela também pode se autoavaliar. Por isso, avaliação. O processo de avaliação que a gente realiza em sala de aula, ele é contínuo, ele pode ser somativo, ele pode ser formativo, ele pode ser diagnóstico. Para você entender mais sobre o processo de avaliação, é só você vir aqui no canal, que também tem um vídeo falando sobre o processo de avaliação. Processual, porque requer um processo. Às vezes os alunos conseguem aprender uma informação no primeiro dia de aula. Outros só conseguem aprender essa mesma informação na terceira aula. E assim vai, é processual, demora, é todo um processo. Em acordo com a participação dos alunos e observações dos docentes, os alunos que mais participam das aulas são os alunos que mais aprendem, normalmente assim funciona. Então a gente vai construir um ambiente que os alunos possam participar bastante. Atividades didáticas e participação dos alunos durante as aulas. E avaliações qualitativas sobre as quantitativas. A qualidade da aprendizagem do aluno é mais importante que a nota que ele vai tirar na prova e a progressão de aprendizagem. E por final, referências bibliográficas, citei a BNCC, citei o site onde tirei as informações do conceito de dança, o livro que eu utilizei para referenciar meu trabalho e o vídeo que eu utilizei de mim mesmo para planejar e colocar no meu planejamento. Você precisa colocar essa informação aqui, ó, no seu plano de aula, tá bom? Silva, DS, que é meu nome, Davi Souza, 2023. Esse vídeo que você está assistindo agora é de 2023. Coloca o nome YouTube, canal Professor Davi Souza, que é o canal que você está vendo. Se tiver mudado o nome, você coloca o novo nome. Coloca o título do vídeo. Coloca a palavrinha vídeo. Disponível em... Tá vendo esse nomezinho azul aqui em cima, ó?
aqui em cima tem um nome azul. www, pronto, não sei o que, você coloca aqui. Acesso em, você coloca a data que você está assistindo o vídeo. Quando é? Você coloca aqui, ó. E a hora, precisa colocar a hora, certo? Lembrando que essa formatação está baseada na APA, certo? Que não é a BNT, é a APA. Se for a BNT, são outras informações, beleza? E caso você queira adquirir planos de aula pronto, é só você acessar o site Professor Davi Souza, disponível na descrição desse vídeo. E lembre-se sempre, seja você a mudança que você espera na educação. Até o nosso próximo vídeo, deixa o seu like, se inscreve nesse canal. Até o próximo vídeo e valeu!